Cara, eu acho que é a pior tier list que eu faço aqui. Não pior que o conteúdo vai ser ruim, tá? Eu já quero deixar isso claro. Acho que é um assunto importante da gente debater: a questão das lesões voltado para parte técnica. A, a lesão que mais fez falta e as outras dividido nas três categorias. Sofremos muito, desfalque é desfalque, e nem percebi que esse cara tava machucado. Mas, assim, eu lamento de estar tá fazendo essa tier list, porque. Eu já debati isso no Twitter em outros lugares. para mim, as lesões foram a grande responsável é, ou as grandes responsáveis pelo fato do Atlético ele não ter conseguido alcançar os seus objetivos na temporada. Todas, todas, todas as grandes derrotas para mim tem uma porcentagem grande das lesões. Contra o Bolívar, a ausência do Christian. No Atletiba, a falta de Pablo e Vitor Bueno. Você falar de Alex Santana e Christian, que aquele. Não, Alex Santana já estava à disposição, né? Você falar que o Christian ainda estava fora. E se você pensar em outras derrotas simbólicas nessa temporada, a gente pelo menos tinha um, dois, três jogadores fora. Então, eu acho que se a gente não tivesse essas peças fora, e de qualquer maneira, é importante ressaltar que é normal ter lesões na temporada do futebol brasileiro, mas eu acho que o nosso fator extrapolou. Mas eu acho que se a gente não tivesse essas peças fora, eu acho que o Atlético ele poderia ter uma temporada muito melhor. E talvez a gente estaria falando de um time de um limite diferente, assim. Porque eu tô incomodado com essa história de falarem que o Atlético chegou ao limite, cara. Eu tô muito incomodado, porque eu não acho que tenha chegado ao limite. Eu acho que isso aí é papinho da diretoria pra para se safar, sabe, de, de, de crítica acho que isso é papo da diretoria para escapar do que eles realmente erraram. Mas de qualquer maneira acho que a gente teria um time muito mais forte, muito mais opções para que essa comissão técnica ela pudesse trabalhar e a partir de uma ideia de jogo que eu acho que é uma ideia melhor do que a gente tinha no começo do ano fazer um corpo coletivo mais forte. Acho que até já é mais forte, mas poderia ser mais forte ainda. Não vou perder muito tempo não. Vou lembrar vocês que esse vídeo é patrocinado pela KTO, a melhor casa de apostas do Brasil, com o cupom 3PONTOS no QR Code que tá aqui em cima de mim. Você ganha 20% de bônus no seu primeiro depósito, só preencher ali todo o cadastro, botar ali no final 3 pontos, 3 numeral pontos junto, e você é, acaba ganhando 20% de free bet. aposte com responsabilidade, mas se divirta, se divirta, tá começando agora um interessante Vasco e Botafogo pro Campeonato Brasileiro, eu já vou falar para vocês. Eu vou apostar que vai ter gol do Vasco. Eu acho que vai ter gol do Vasco. Botafogo com zaga reserva, acho que vai ter gol do Vasco. Mas vamos lá, começar a falar sobre as lesões? São cerca de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 jogadores que a gente vai botar aqui nessa, nessas categorias. Jogadores importantes. E o primeiro é o Alex Santana. Cara, vocês sabem que eu não sou tão fã do Alex Santana. Mas eu acho que em algum momento o Alex ele foi uma peça que, que fez falta, principalmente pela questão do gol, né? Quando o Alex Santana ele tava de fora, a gente perdeu muito em relação a gol. Porque o Alex é um volante que entrega gol, entrega finalização, entrega uma chegada à frente. Nem tá fazendo isso tão bem nos últimos jogos, mas naquele momento a gente tinha uma força ofensiva muito concentrada no. O Vitor Roque, a gente olhava e pensava, cara, a gente precisa de mais jogadores para auxiliar o Vitor Roque. Mas, enfim, acho que o Alex Santana né? é esse sofremos pra caralho. Ai, o time não funcionou sem o Alex Santana. Mas acho que é uma lesão que, que a gente precisa considerar. Bento eu vou botar no sofremos muito, tá? A lesão do Bento é uma lesão que, cara, eu, eu puta, lamento demais. Porque tira o Bento da, do seu melhor momento da carreira. A gente viu o Léo Link entrando no gol e agarrando pra cacete. E o Bento não volta, também A temporada do Bento, cara, dá pra dizer que é uma temporada ruim, sabe? Nas Copas, acho que foi muito bem na Copa do Brasil. para mim, vinha sendo o melhor jogador da Copa do Brasil enquanto o Atlético tava disputando o torneio. Na né? Libertadores, é, acho que contra o Bolívar já não era mais aquele Bento que a gente sabe que pode ser. E, cara, no, no Campeonato Brasileiro é o segundo goleiro que menos faz defesas Relevantes ali pra partida, né? Então, não dá para tampar o, o, o sol com a peneira, esconder. Não vou falar que é uma má fase, uma péssima fase do Bento, mas é uma fase esquisita, mano. Acho que não tem muito pra onde correr, que é uma fase consideravelmente esquisita. Aí, ah, essa para mim é um dos caras que eu acho que, que a gente tem que botar, cogitar como uma das piores de todas, tá? Cara, perdeu o Christian naquele momento que o Christian tava jogando tudo e mais um pouco. Cara, é um absurdo, né? É um absurdo, né? Porque assim, o Christian, porra, pra mim vinha sendo um dos melhores jogadores do time, entregando gol, finalização, dinâmica. Porra, passe longo, passe curto, jogava de ala, jogava de meia. O Christian vinha sendo um dos jogadores que eu mais olhava assim e falava: caralho, que cara foda. Um dos caras que era um dos diferenciais, um dos pilares ali. Conectava muito bem a equipe, equilibrava muito bem a equipe. Um jogador muito inteligente. Funciona muito bem em um toque. Então acho que não tem como não botar como a pior de todos E eu vou trazer outra pra pior de todas, porque, cara, lembra quando o Fernandinho se machucou depois daquele jogo contra o Bragantino? O marasmo que foi de, de criatividade aquele time sem o Fernandinho? Puta, a gente sofreu muito, mano. A gente sofreu muito. Lembrando, nesse primeiro item, a gente só vai poder ter um, tá? E a gente vai decidir depois quem vai ser esse. Mas naquele momento ali na temporada, a gente sofreu muito sem o O Fernando, eu vou botar, não sofremos muito, cara. O Fernando tava muito bem, sendo uma excelente opção pelo lado esquerdo, velho. Tacando espaço todo momento, pô, chegando bem, cruzando. É, dando assistência, participando de gol. É um cara que eu acho que nesse esquema de três zagueiros ia estar tá voando. Podia ter o como zagueiro, Fernando como lateral. É, acho que a gente perde uma peça, acho que a gente perdeu, né? Porque ele não deve voltar nessa temporada. Uma peça ofensiva fortíssima. O cara é de muito, muito vigor físico. Eu tô empolgado para a próxima temporada do Fernando. Torcer para ele voltar na melhor condição possível. Porque acho que é um cara que ainda tem muito a crescer, ainda tem muito a dar uma resposta para a gente. Kaique Rocha. Desfalque é desfalque, né, mano? Kaique Rocha eu vou botar aqui no desfalque é desfalque, porque... Assim, acho que todo desfalque nesse momento da temporada é um desfalque relevante, mas... Também não consigo botar o Kaique Rocha entre os principais nomes e papapá, pá, pá, pé, pé, pé. Acho que é desfalque é desfalque. Vai ser péssimo jogar com o Matheus Felipe os próximos partidos. Vamos ver se, se o Kaique volta em breve. Foi uma lesão considerada inesperada pelo departamento... Médico do Atlético, mas também acho que não dá para botar no Nem percebi. O, o, a situação do elenco ela é tão escassa que qualquer jogador que tá faltando ali a gente percebe. Madcheca. Eu vou botar no Desfalque é Desfalque, porque o Coelho é um melhor ala que o Madison. Mas o Madison defensivamente tava mal, mas ofensivamente a gente perdeu aquela jogadinha da cabeçada pro meio da área. E detalhe, a lesão do Madison fez a gente contratar o Bruno César. Bruno César. Que eu tô com o Bruno Chester na cabeça, Bruno Pérez. Então acho que só por esse motivo dá para botar o Madison ali no desfalque é desfalque. Os caras uma opção ofensiva de força, entrava bem na área, era um dos caras que mais criava chance de gol no time do Atlético. Mais um que não deve voltar essa temporada, então pra mim desfalque é desfalque. Pablito. Pablito, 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 eu vou botar o um não percebi. Quer dizer, eu vou botar o desfoque, o desfoque, eu acabei de lembrar que o Pablo não deve voltar essa temporada. Vou botar o um sofremos muito, mano. Cara, nesse momento, cara, no, no, na lesão do começo do ano do Pablo, eu acho que era o nem percebi, eu tava com ela na cabeça. Mas a partir do momento que eu lembrei que o Pablo se machucou e não volta, e a gente vai ter que se virar com bigode, arriagada e, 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 e rômulo no comando de ataque, não tem muito o que fazer, né, mano? Sofremos pra caralho sem o Pablo. Sofremos muito, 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 muito sem o Pablo. O Pablo não é esse, porra, cara tão foda. Não é, mas, porra, é um cara que eu acho que dá pra a gente levar em consideração que vinha nos ajudando, né? No mínimo, eu acho que dá pra levar isso em consideração. Pedro Henrique. Tá aqui para mim no desfalque é desfalque. Teve a chegada do Kaká e tal, beleza? A gente teve que fazer um teste ou outro com o Pedro Henrique. Acho que a gente iria melhor se o Pedro Henrique tivesse a disposição, acho que a gente não teria sido eliminado na Libertadores se o Pedro Henrique tivesse a disposição, mas acho que o sofremos muito a outro patamar ali de desfalque. Cara, o Rômulo quando se machucou, dá para botar o nem percebi? Foi um cara que fez caralho, falta para caralho. Esse aqui, cara. Eu vou botar no desfalque é desfalque. Eu acho que se o Vidal tivesse aí, obviamente não precisaria ser titular, mas Estaria nos ajudando de alguma maneira. Seria pelo menos mais uma opção ali no, no, no meio-campo. Fez até algumas partidas boas enquanto teve a disposição. William Bigode, eu vou botar. Eu nem percebi também. Foi de falta, mas acho que foi um momento ali que ele não fez tanta falta. E o Vitor Roque tá na pior de todas. Agora, qual é a questão? Qual é a pior lesão de todas? Christian, Vitor Roque ou Fernandinho? Vai rolar um mata-mata final. Eu já vou tirar o Fernandinho. Porque eu acho que o Fernandinho ele se machuca num momento menos sensível da temporada do que Christian e Vitor Roque. Vitor Roque já se machuca na parte final e o Christian ele fica 300 jogos no momento mais decisivo. 300 dias, sei lá. 100 dias, na real. O Christian fica 100 dias no momento mais decisivo da temporada. Os jogos contra o Bolívar, o Clássico, papapá. Quando nossa temporada desmorona, é quando o Christian tá de fora. Então, acho que o momento da temporada do Christian é, foi... Assim, decisivaço e o Rock é o momento final. Então acho que, que isso bota o Fernandinho pra baixo. Eu acho que vai falar em qualidade. E eu acho o Christian um jogador absurdo, tá? Absurdo. Talvez seja o meu jogador favorito no elenco. Mas, pela questão de, de capacidade de decidir jogo e pela questão de seus últimos passos dele aqui no Atlético e pá, pá, pá eu acho que a pior lesão foi do Vitor Rock, mano. Não teve jeito. Acho que. Nossas pretensões elas caem consideravelmente sem o Vitor Roque. Acho que, que é um time pior sem o Vitor Roque, que finaliza pior, que tem menos chance de fazer gol, que tem menos chance de incomodar o adversário. Então, nesse sentido, eu não, não penso duas vezes, não. Para mim, nessa tier list, a pior lesão da temporada é o Vitor Roque. Se eu pudesse botar em ordem aqui do Sofremos Muito, eu botaria Christian, Fernandinho, Bento. Pablo e Fernando do desfalque é desfalque. Eu botaria Alex, não, votaria Madison, Alex. Uh, vamos lá, Madison, Alex, Pedro Henrique, Kaique Rocha e Vidal. E esses dois, não acho que sejam grandes desfalques, não. Valeu, pessoal. Tamo junto é a nós. Forte abraço. É isso. Valeu. Tchau. Beijo e que merda, hein, lesão pra caralho.